E hoje em dia o que eu vejo assim, cara, é que Free Surf vem no termo já da nossa geração também, né? Mas hoje em dia já é muito mais é... assim, o Free Surf, que não é um criador de conteúdo também, ele já também não consegue se suportar dentro do universo Free Surf. Porque, um exemplo, né? Cara, tem poucas marcas no mundo que pagam pra um cara só surfar e ele não precisa produzir o conteúdo. Né? Isso até lá fora. É, no Brasil mesmo a gente não tem ninguém, né, cara? Eu acho que no Brasil o único exemplo que a gente tem disso talvez seria o Vitor Bernardo que não mora mais no Brasil, ah, está tá morando gringa, na, na Gringa, tá ligado? Que é apoiado por marcas de fora. Então o, o brasileiro ele tem que se adaptar a toda situação, a todo momento, né? E, e é muito difícil assim, né, cara? Porque o mercado muda, a mídia social muda, é... e enfim. Não, e mesmo as marcas são... grandes, por exemplo, a gente tem um exemplo. De um free surfer que a gente conhece bem, que é o Bruninho também. Pô, ficou anos com, com a Curl né? Acho que era a Curl que ele tinha. E depois de anos, eles, enfim, acabaram rompendo a parceria. Ele tem outra marca hoje, mas mesmo. Eu já bati um papo com ele aqui no podcast também sobre essa parada de free surfer. Ele fala, cara, e é um trampo tão puxado quanto, tá ligado? Eu tenho que produzir, Sim. eu tenho que estar tá lá. É. Porque senão a parada não vira, saca? Tipo, o Bruninho é um cara que é exemplo assim, né, cara? Tipo. Ele não é o cara que, por exemplo, ele mesmo é, digamos, vende os conteúdos para a própria marca dele, mas, cara, a quantidade de conteúdo que ele produz, ele vai uma vez para Desert Point e ele, pô, sai em todos os sites, pega um tubo... Tá morando mal também, 15 né? Ah, ele mora, <laughs> mora, mora no tubo, né? Ele mora dentro do tubo, né? É... Mas é, é assim, isso, é, é essa parada de construção que eu acho que é o mais difícil do Free Surfer, é criar a identidade, é. né? Porque... E, e para quem está assistindo também, né? Porque... A competição, eu, ah, eu sei a hora que passa, eu ligo lá, pego. Agora, para eu, eu ir consumir um conteúdo do Peterson, por exemplo, vai vai de identificação também. Se eu não gosto do estilo do cara, se claro. eu não gosto do tipo que o cara, sei lá, se de como comunica, ele é, da pessoa se comunica, comunica exato, é. já já cria um bloqueio ali que não. Uhum. Na competição, eu vejo muitos outros surfistas, mesmo que às vezes eu nem conheça ou que eu nem queira conhecer, mas uhum. eu estou ali consumindo de alguma maneira o produto do, do surf competição, né? O free uhum. surfer é muito de você cair ali por um acaso, ou se ela for, ser recomendado pra alguém e pô, gostar do trampo do cara e começar a acompanhar. E aí acho sim, que é essa construção sim. que é muito difícil, né? E cara, aí, que, bom, aí, aí, aí entra um lance, um lance também que, que eu acho que faz diferença, assim, cara, que é a comunicação, né? Como se comunica, é, que foi o que eu aprendi na época da faculdade que eu te falei, né? Tipo assim, antes eu vivia é, é. muito numa bolha só do surf, falava só a linguagem do universo do surf. E quando eu comecei a me comunicar um pouco mais é, para mais pessoas que não fossem só daquele universo, as coisas começaram a acontecer mais rápido para mim. Foi aí quando eu consegui fazer a primeira websérie é, para a Jeep aqui, regional, a concessionária que me patrocina. É, comecei a, a, a trazer marcas para dentro do meu trabalho que não eram só marcas de surf, né, cara? Isso foi muito importante. Isso que eu, eu ia falar que... Ia chegar nessa parte que você estava falando lá, que eu te interrompi antes de perguntar do, do sushi, da gastronomia ali, que eu, sobre seu conteúdo. Assim, bom, quem consome conteúdo do Peterson vale a pena, fica a indicação para ir no canal dele, Peterson Thomas, lá no YouTube, é, e também no Instagram, enfim. Mas é um conteúdo muito diferente do que a gente está acostumado a ver de free surfers, assim, por exemplo, sei lá. Usando esses exemplos que a gente deu aqui, de Bruninho, uhum. ou de Vitor Bernardo mesmo, ou sei lá, Franklin Serpa, que está com, com a parceria uhum. com a Rush, de uma pegada de free surf. Mas o Peterson tem a parada de... Eu vou até falar uma coisa que eu fiz o último papo que eu fiz com o Michael, com o Michael Rodrigues. Ele falou, é o único blogueirinho que eu gosto, que eu gosto de assistir, é o Peterson. Porque é isso, o Peterson, eu acho que vai nesse, nesse sentido que você falou. De... É uma outra linguagem. Você tá, você ada... uhum. tudo que você aprendeu, que você estudou, você trouxe para uma outra linguagem, para um outro público também. Fala com quem é iniciante, fala com quem quer aprender mais sobre alguma coisa. Por exemplo, esses recentes de wing que você fez quando você foi, sei lá, lá na Praia uhum. da Grama, que você fez iniciante, intermediário, não sei o que, O modo que você comunica, acho que dá para dizer que o conteúdo, de fato, é, é o seu diferencial, né, né Peterson? Cara, eu acredito que sim. Acredito que conteúdo, é claro, surfar de, bem é... faz bem, ajuda, surfa para caramba é. e tal, mas assim, é aquilo, precisa doar mais, né? Porque surfar bem, queira ou não, tem muita gente que surfa bem, sim, que quebra sim. e tal. É, eu sempre falo, cara, eu acho que assim, quando dá o swell, quando eu tô na, na busca pelas ondas, pego a Brava, pego tal, tais ondas assim, é, é um conteúdo que também funciona como uma prova social, né? Que tipo, é, comunica daquilo que eu tô falando, né? Só que quando eu agrego conteúdo também, pro, é, agrego informação e valor para o público, ao meu ver, dou uma dica, falo alguma coisa, para o cara que é iniciante, o cara que é leigo, é, eu consigo abranger muito mais pessoas, me comunicar mais com mais pessoas e ter uma conexão melhor, né, cara? Porque é, é, tipo, é uma pirâmide, né, cara? Na base tá quem, porra, a maior parte é, é quem consome surf, hoje admira o surf, não é necessariamente o cara que surfa bem. Que era aquele às cara vezes nem que... surfa hoje, né, Pedro? É, estar... às vezes nem surfa. Então eu vejo que, pô, eu, eu tento me comunicar com mais pessoas, não só com os surfistas, mas, por exemplo, eu, eu, uma coisa que está muito na minha essência é filme de surf, pegar swell, tentar fazer a melhor imagem, a melhor. E, e a gente está lançando um filme agora esse mês, por exemplo, eu e o Luan, que é o Running Down a Dream, a gente fez alguns lançamentos, que comunica muito isso, assim, sabe? Tipo assim, agora, a, pela parte, é, digamos assim, Patterson empresário, digamos assim, é, o filme não é, não é mais um produto é, tão vendável no mercado, sabe? Pô, ah, Mas vou uma chegar realização lá pra pessoal, assim, É uma realização né? porque eu, eu gosto, o Luan gosta, a gente quis botar as músicas quebraceiras, é, pesado. Às vezes eu até costumo falar pro Luan, cara, às vezes eu nem gosto de falar tanto assim nos vlogs, né? No, na... Só que, cara, é. a galera. Quer saber a informação? A galera eu quer sei. saber quanto que eu paguei para botar uma prancha para ir para Costa Rica, para alugar um táxi, da onde eu fui para lá, para cá. Porque, cara, é isso é informação. E eu penso assim, né? Na minha época lá no começo, quando eu comecei a fazer conteúdo, se eu tivesse feito, que nem te disse, pô, conseguiria abranger muito mais público, assim, sabe? E hoje em dia é isso, cara. Porque assim, o cara que quer ver um cara dando uma rasgada ou o aero mais bizarro do mundo, o cara não vai procurar no YouTube é, Peterson Thomas, não vai procurar no YouTube, sabe? Cara, o cara vai procurar o John John e Medina, velho. Tipo, é, é muito, é... Agora, sim se eu pegar, ficar num hotel que o cara ficou, dar uma dica que dê valor pro cara, cara, isso tem uma chance de aproximar, uma, né? Uma Trazer o cara... Conexão aberto, né? muito maior que o cara, né, cara? E lógico, né, cara? Eu também não posso fazer feio na água, né? Que é uma coisa daí também de satisfação pessoal, né, velho? Tipo, o cara tá dando uma dica de como pegar um tubo e... Porra, tá pegando um tubeça lá, botando só a cabeça no na... tubo. <laughs> Mas, pera, aí e, não dá, né? E hoje, Peterson, como que funciona com, como que é pra, assim, como que é o seu esquema de freelancer profissional, prof, de freelancer... free surfer profissional? Como que é com as marcas? Você tem, você tem os acordos, é claro. Você tem, assim, estampam sua prancha e tal. Mas você, e aí você produz para o seu canal e a exposição deles é ali. Você produz também para canal, para canal deles. Você produz peças só para só para o patrocinador uhum. ou é tudo feito em parceria? Tem número de entrega ou você se é, se é livre para criar o que você quiser, para viajar o que você uhum. quiser? Como que funciona esse esqueminha Cara, de com as marcas? Com cada marca é diferente, não é igual né, tá. com cada marca. Então, tudo depende da necessidade da marca. Por exemplo, a gente tem reuniões normalmente de seis, seis meses ou de um em um ano e a linha, né, as expectativas e o que vai ser feito de conteúdo. E, e dentro do meu trabalho eu tenho as propostas, né, as cotas de patrocínio ali, que tem vários produtos, digamos assim, que eu apresento, né? É, produtos é, são os serviços, Não, digamos, sim. que eu entrego. E daí, por dentro deles são, por exemplo, ah, o cara tem a exposição dentro do vlog, a marca tem a exposição dentro do vlog, falando comercialmente da marca. Pô, posso dar, sei lá, vamos supor que a marca é patrocinadora principal, ofereça a cota, eu vou dar seis inserções dentro do vlog do ano, é, vou entregar tantos conteúdos. Em Reels, que eu mesmo já entrego, mas a marca, se ela quiser fazer a mais ou fazer com uma produtora, com alguém fora, ela pode fazer. As minhas entregas, né? Daí, adesivo na prancha, disponibilidade para a marca, direito de uso de imagem e todos esses detalhes. Daí tudo depende do que a marca quer. Eu já produzi série também para terceiro, né? Tipo assim, a, a Jeep, por exemplo. É, a gente botou a, a websérie dentro do YouTube da Jeep também. Entendi. Então, tipo assim, foi para meu YouTube, mas foi para o YouTube da Jeep também. E, e foi uma coisa que foi acordada junto com a concessionária é, que me patrocinou. E daí, nesse caso, foram dois contratos. Né? Eu tinha um contrato para a websérie e um contrato para mim. Mas hoje em dia, já eu tento é, eu tento meio que unificar. E, e, e dentro né, desse contrato, desse montante, eu uso a verba para fazer o que eu tenho que fazer. Né? Assim, eu tenho que dar retorno para as marcas e entregar o conteúdo que eu estou propondo ali. Né? Então... Vai, é. É, tem os Algumas marcas também optam dentro da, né, da, da cota ali quando eles, quando eles pegam o relatório mensal. Então eu presto contas, digamos assim, todo mês tem um relatório em que eu passo para as marcas o que foi feito para ela, quais os conteúdos, é, de tal forma, e sempre alinhando, né? e Só que, cara, funciona muito assim. Cada marca é uma coisa, tá ligado? Porque tem marca, por é, exemplo, que vai valorizar muito mais é, a exposição de estar tá presente no dia a dia. Tá ali é, reforço de marca, tal, tal, tal. Do que é um conteúdo lá no vlog, por exemplo, dentro do YouTube. Né? então, cara, é um, é, um, é um pacote de ações. Eu costumo falar que é. é eu, eu, sou, eu sou praticamente uma mini agência, né? E aí, tipo, eu eu, eu, falo, ag... a falou, eu é. sou a minha agência. É, é uma estava para quem não antes a gente começar a gravar. Eu falei da, da minha Equipe. É uma equipe também, Peterson? Uhum. Você de fato tem alguém que trampa com você? Não, tem, tem um, sei lá, não. um manager, uma equipe por trás que te ajuda com relatório, com essas coisas? Uhum. Ou você ainda tem que botar a mão na massa e fazer tudo isso também? Cara, é, assim, manager eu não eu não tenho. É, até inclusive se tiver alguém aí, aí no mercado de São Paulo, mercado grande, aí para nós, para nos representar. É, cara, mas eu tenho uma equipe bem boa que tá comigo já desde o começo. Assim, o Luan, é, que filma e edita. Né, ele fica na parte de edição do, dos vlogs no YouTube. É, a gente já tem já essa parceria desde o comecinho, cara. Foi o cara que mais. mais? Cara, eu edito algumas coisas, mas poucas coisas, poucas tá. coisas, vou te dizer. Eu, eu edito eu quando as grosso é... com ele mesmo. É, tipo, por exemplo, o assim, YouTube, que é o grosso, né? O YouTube pô, consome muito, né? Tipo, é... ontem, ontem eu botei um vídeo no YouTube de 20 minutos, tá ligado? Se eu for parar para editar, eu vou demorar é. três dias. Ele, pela prática que ele tem já, ele edita num dia inteiro, tá ligado? Pega ali Daí tem o Lucas também, que o Lucas tá me filmando direto. O Lucas ele, o Lucas, ele fica comigo nas missões, assim: ah, pô, dá Suel em tal lugar, é, vamos para Rio, vamos para não sei aonde. Ele tá comigo 100% do tempo. E ele edita também. É, a gente, daí com o Lucas, edita mais essas entregas para as marcas, é, conteúdo para mim, conteúdo próprio, esses conteúdos que agregam valor é, e conhecimento para o público, né, às vezes de dicas. E daí tem a Maíra, que é a menina que trabalha comigo na parte de marketing, dos relatórios. E Manage, cara, eu mesmo dou as caras a tapa, assim, falo com a galera. Vem muita coisa também através do Instagram, do e-mail. Chega e muita eu gente. Mando, eu Chega mando e-mail também, falo com né, contatos, no LinkedIn. Enfim, cara, mas assim, tudo para tudo funcionar, a minha vitrine tem que estar tá, né, ok, atualizada. Então, é tudo uma engrenagem, assim, né, cara? e Enfim, é, é, é uma empresa, né, cara? Tem que prestar nota para as marcas, tem que prestar relatório, tem que prestar... É... Enfim, eles prestam a galera. É, fazendo não tá ligada é? É, é, tá é uma empresa, não é? É uma não, empresa? Olha a vida do Peterson. Eu quero uma vida dessa. O cara é. só surfa, velho.